Vamos dar início a mais uma edição do programa Pensando em Minas, que é realizado pela Escola do Legislativo da Assembleia Legislativa de Minas Gerais e que tem como objetivo principal é, fortalecer a democracia através de reflexões, debates, pensar temas que são de interesse da sociedade mineira. E hoje vamos tratar de um assunto é muito importante, relevante, necessário também. Que é mudanças climáticas e proteção à biodiversidade. Esse tema está dentro de um conjunto de programas que estamos realizando no mês de março e que trata de meio ambiente e desenvolvimento sustentável. E é uma demanda de um programa exitoso da Assembleia Legislativa, que é o Parlamento Jovem. O tema foi escolhido para ser debatido durante o ano de 2020 por um conjunto de. Vários jovens, 4.500 jovens que participam desse programa, que atende mais de 110 cidades mineiras. E perguntamos sempre: será que o clima está mudando ou é uma impressão nossa? É, especialistas debatem o tempo todo a temática da. Do aquecimento global, será que isso realmente procede? E as tempestades que vemos o tempo todo estão aumentando, e quais as consequências disso? O objetivo hoje é falar sobre essa temática de proteção da biodiversidade e como a sociedade, como o público pode é, empreender ações para o uso sustentável dos recursos naturais e para a conservação do meio ambiente. E para tanto, estamos recebendo aqui nos estúdios. Dois é, especialistas no assunto, o consultor da Assembleia, doutor Professor Júlio Cadaval BD, engenheiro florestal com pós-graduação em engenharia econômica, consultor legislativo da área de meio ambiente e agropecuária da Assembleia Legislativa de Minas Gerais. Recebemos também a professora Maria Emília Caixeta. Licenciada em Química e mestre em Educação pela UFMG, doutora em Educação pela Unicamp, ela foi professora da UFMG na licenciatura em Química e no programa de pós-graduação. Ainda é consultora de diversas redes de ensino na avaliação de aprendizagem e na formação de professores. Eu ressalto que esse programa está sendo transmitido ao vivo pelo Facebook do Parlamento Jovem, eu inclusive estimulo os alunos, as pessoas que nos acompanham, que façam suas considerações, suas perguntas, que serão respondidas durante o próprio programa pelos nossos especialistas, e ainda que compartilhe a live dessa transmissão no seu WhatsApp para que as pessoas possam acompanhar o programa. De início eu passo a palavra então para o consultor Júlio BD para a sua fala inicial. Boa tarde a todos, Maria Emília, Alexandre né, e todos que nos ouvem. É, nós estamos hoje como, temos o objetivo de, de, de falar de mudanças climáticas e biodiversidade. E para isso, nós precisamos entender um pouquinho a correlação, os conceitos e a correlação entre esses dois temas. Né, e como nós temos hoje a proteção à biodiversidade. É, vamos dizer, colocada em xeque em função das mudanças climáticas, é, nós vamos é, inicialmente começar a, a tratar da biodiversidade. Esse termo, ele pode, na verdade, também ser dito de outra forma, ele pode ser é, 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 dito como é, diversidade biológica, né? é, é, o que significa que biodiversidade. É ah, o conjunto de, de todas as, varia varia as vidas, os tipos de vida, as variações é, de tipos de vida que ocorrem no determinado espaço geográfico, né? É, e também é, a, a variação né, é, de genética que ocorre dentro das próprias espécies. Né? É, e para entender a biodiversidade, nós temos que localizá-la. A biodiversidade, a rigor, é, ela está distribuída em toda a biosfera, né? mas como falar em biosfera, que é o conjunto de todos os ecossistemas do planeta, é um negócio muito amplo. Né? Nós fazemos algumas divisões para facilitar o entendimento e melhorar a didática. Né? Então, precisamos de pensar em biomas. Biomas seriam conjuntos de ecossistemas que se interrelacionam, né? E uh, dessa forma fica mais fácil a gente entender a biosfera. Por exemplo, no Brasil nós temos uh, seis biomas, né? Começando com a, com a Amazônia, uh, o Cerrado, a Caatinga, a Mata Atlântica, uh, o Pantanal e o Pampa, né? Uh, os pampas no, no sul do, do do país. Em Minas Gerais uh, nós temos o território disputado ali por três eh, biomas, né, o, o, a Mata Atlântica, eh, o Cerrado e uma, uma intrusãozinha de Caatinga. Né? Eh, então olhando para isso, o, o que, que seria o bioma? O bioma, como eu falei, é um conjunto de ecossistemas que se interagem e o ecossistema, por sua vez, é um conjunto de espécies que mantém interação entre si. Quando a gente fala sempre de, de interação e, e correlação de um ecossistema com o outro ou de uma, de uma espécie com a outra, é, nós estamos é, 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 podendo nós podemos dizer que tudo na natureza ocorre em ciclos, em, em, em relações de interdependência, né? é, desde a cadeia trófica até de movimentos é, é, maiores, né? é, em termos de ciclo, para a gente ter uma escala e conseguir relacionar isso melhor, nós, eu separei quatro deles aqui para a gente uh, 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 pensar. Né? O primeiro, o ciclo solar: né? 365 dias, né, um ano inteiro, significa que a Terra deu uma volta completa no Sol. Essa volta que a Terra deu definiu para a gente aqui na Terra, o homem convencionou, uh, a lidar com quatro estações. Né? E essas estações são fundamentais para que os ciclos de vida da, da, das diversas espécies ocorram e elas obedecem isso sistematicamente porque nesse, em cada uma das estações há uma diferenciação de, de temperatura, de umidade, né, de condições é, de, de manutenção da vida. Se eu pensar no ciclo lunar, é, já temos agora um, um ciclo é, do, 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 do que descreve a a, o, a órbita da, da lua em torno da Terra de 28 dias, né? E nós também subdividimos em quatro, quatro fases da lua. e uh, as fases da lua eles interferem em, em processos uh, bem delicados uh, de, de relação ou de, de ciclos uh, de cada de, de algumas espécies, assim como define né, a, cada, a cada dia a variação das marés? Né? E dependendo da estação associada à maré, nós temos uma, uma mudança significativa de qualidade ou de quantidade eh, ou de condição de vida para as espécies, tanto no mar quanto no continente. Né? Vindo aqui para dentro da, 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 de, um, de, uma, de um sistema, eh, vamos dizer, continental junto com o oceano, a gente já pode, pode também pensar no ciclo das águas. Esse é muito comum. É, é, e muito estudado na, nas escolas né, de nível fundamental, é, o ciclo das águas, que é aquele em que nós temos a evaporação é, da água no oceano, ela vem para o continente, vai chover ou vai cair em forma de neve, se, é, infiltrar, abastecer é, a, a, aquíferos, ao mesmo tempo escorrer, é, provocar erosão, ser é, captada. É, por meio do, do, do lençol freático, nascer nas nascentes, formar rios, lagoas. todo esse ciclo é fundamental para é, oferecer água para as espécies que estão dentro de cada ecossistema, é, para movimentar solo para permitir toda, toda a, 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 o funcionamento da, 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 da vida né? é, e é um ciclo bastante delicado. Que às vezes a gente tem, está tá, tá tendo já alguns problemas com ele, né? É de, de excesso ou de falta de água, e nós vamos poder relacionar isso daqui a pouco com as mudanças climáticas. Por fim, um que a gente não conhece muito e não lida muito com ele é o ciclo do carbono, né? Nós temos um, um, uma. O carbono é o principal elemento né, da, da matéria orgânica. É, é a partir dele que se estruturam as, as grandes moléculas orgânicas. Né? Ele está presente em todos, todas as formas de vida e o, o carbono ele, ele tem um ciclo é, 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 ligado à vida, né? de, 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 de qualquer planta que nasce, qualquer animal que nasce. Cresce, acumula carbono e uh, depois da morte esse corpo é decomposto e o carbono volta ao seu ciclo. Ao mesmo tempo, uh, uh, enquanto nós estamos conversando aqui, nós estamos respirando né, e emitindo CO2 né, uh, constantemente. Isso também faz parte do ciclo do carbono porque ele é uh, uh, capturado pelas plantas uh, na fotossíntese, depois, nós usamos os alimentos, depois, na, na respiração, nós. É, oxidamos é, esse material e jogamos gás carbônico para fora junto com a água. Né? Então, é, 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 o, o carbono ele se, ele se recicla é, na respiração, se recicla no ciclo da vida e é, no, no, no ambiente maior. Né, nós podemos pensar que é, é, nós temos é, no planeta Terra, né, uma, nós tínhamos uma, um grande estoque, ainda temos, de grande estoque de carbono. Né, é, é, armazenado nos solos, nas reservas de petróleo, nas reservas de, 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 de carvão mineral. Né? É, e é, nesse ponto nós podemos começar a pensar em termos de, de, de mudança climática. Né? É, o que, que tem a ver o, o ciclo do carbono, biodiversidade e mudança climática? Tem a ver que o, o, a mudança climática, né, que agora a gente já pode começar a falar mais sobre ela, ela é o é, é um fenômeno em que nós tivemos, é, a partir da, da Revolução Industrial, meados do século XVIII, 1750, por aí, o é, um domínio da tecnologia da utilização do, do carvão mineral e do petróleo, é, que passaram a ser fontes fartas, baratas de energia, como a, a, a humanidade nunca tinha tido, e passou a ser utilizada de maneira intensa, né? De tal forma que, quanto mais a gente utiliza desses uh, uh, combustíveis fósseis, mais a gente desaloja carbono que estava armazenado na, na, no subsolo da, da Terra e lança para a atmosfera. Ora, no momento em que isso começa a ocorrer sistematicamente e em grande quantidade, uh, aos poucos, e, e numa escala que, para nós, como seres, seres humanos, é, é, é uma escala que a gente pode achar que é lenta, mas que. Para a escala de considerando processos naturais de aquecimento global, na verdade nós estamos fazendo uma aceleração muito rápida né, da concentração de, de, de gases de efeito estufa em torno dentro da atmosfera. Né? E esses gases de efeito estufa, uma vez acumulados na atmosfera, eles começam a, a, a reduzir a emissão de, de, de calor. De radiação da Terra para o espaço, uma vez que a Terra recebe do Sol, eh, aqui ela se aquece e reflete para o espaço. Né? À medida que a gente aumenta esse, esse, essa cobertura de gases de efeito estufa, que seria um grande cobertor, inclusive responsável por, m, pela manutenção pela e pelo terra. surgimento Isso. da vida na Terra, né? se não tivéssemos o efeito estufa, não teríamos vida na Terra porque o planeta estaria é, congelado, que ele emitiria toda a radiação e ficaria frio, né? Mas então nós temos essa condição de, de, de aumento desse desse gás de, gás de efeito de estufa, é, é, proporcionando ao longo do tempo, ao longo dos séculos, um aquecimento, né? Do globo, né? Esse aquecimento por menor que seja, por, considerando, e sempre que a gente, a gente fala nesses dados, são, são dados médios, 0,7, 1,1%, né? é, em média, né? no, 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 no globo todo, é, é suficiente para alterar de maneira muito significativa alguns é, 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 elementos da natureza que é, interferem nesses ciclos que a gente está falando no ciclo da vida, no ciclo do carbono, no ciclo da água. Né? Ora, é, na medida que a gente interfere né, em ciclos que estão estabelecidos, é, é, promovendo o seu, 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 seu serviço ambiental né, é, ao longo de milhões de anos, né, nós estamos correndo o risco de fazer alguma coisa que a gente ou não prevê ou não deseja. Né? E, nesse caso, nós estamos falando especificamente é, da intervenção das mudanças climáticas que é uma forma uh, de você intervir em ciclos que estão estabilizados há muito tempo, é, de, é, de é, alterando as condições para que a vida é, é, siga seus ciclos e siga seu curso como ela vinha seguindo é, ancestralmente. Né? É, então, a mudança climática nós podemos entender como é, toda intervenção é, é, intervenção na, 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 no clima é, derivado de atividades antrópicas. Né? E isso nós temos que, que tratar como um, uma, uma, um fato científico, como de fato a, a, a ONU já, já, já classifica né? é, é, como é, inequívoco, né? inequívoca a, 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 inter, a influência do, das atividades antrópicas no aquecimento global e, portanto, nas mudanças climáticas. Né? Essa, esse processo, portanto, é, de aquecimento, ele tem, é, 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 passando rapidamente por ele, né? mas é, intervenção, por exemplo, no aumento da temperatura da, da, da superfície da Terra. Isso aumenta a temperatura das águas, que é, por sua vez é, vão promover o derretimento de calotas polares. Né? É, ao mesmo tempo, nós é, estamos aqui com processos de intervenção em áreas cada vez maiores do planeta, áreas de vegetação nativa é, provocando é, é, além do, da queima dos combustíveis é, fósseis a derrubada e queimada de, de, de florestas é, naturais, o que promove a, também uma, uma emissão de, de, de gás de efeito estufa bastante importante. Por falar em gás de efeito estufa. Né? Quais são os principais? Né? Nós podemos é, dar uma, uma resumida aqui, que são os três principais. São o, o, o gás carbônico, né? o CO2, que é responsável por 84% das emissões uhum. antrópicas. São de, de, de CO2. Né? Ele é considerado, inclusive, uma unidade para se medir o, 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 a potência e o efeito dos outros gases. Né? Então, é, o segundo mais importante é o metano, NH4. É, derivado de processos de, de é, digestão, né? principalmente de ruminantes, é, de, de decomposição é, de matéria orgânica, tanto de, de corpos de animais quanto de matéria, é, biomassa de plantas. Né? E esse metano, ele é, é para a gente entender isso, ele é responsável por 9% das emissões, né? ou seja, 9% do que a gente emite como humanidade é de metano. E ele equivale, cada quilo de metano, a cerca de 30 quilos de CO2 na atmosfera. Né? O último é, e mais, mais é, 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 potente que nós vamos falar é o, o óxido nitroso, né, que é derivado de processos industriais de adubação nitrogenada, principalmente uhum. né, no, no, feita na agricultura moderna, né, os adubos nitrogenados, o, o sulfato de amônia e outros que são utilizados para aceleração de crescimento. Uh, e também por processos naturais emissores de, de, de óxido nitroso e outros óxidos de, de, com nitrogênio. Né? Uh, o óxido nitroso, por sua vez, ele tem uma potência, ele, ele é responsável por 5% das emissões uh, e uh, tem uma potência de equivalente a 300 quilos, mais ou menos, mais um pouco, mais um pouco menos. Mais ou menos 300 quilos de CO2, cada quilo de óxido de nitroso equivale a 300 quilos de CO2, portanto, ele é extremamente mais potente. Existem mais uma, uma gama de outros gases de efeito de estufa, mas é, que participam um pouco dos processos, Eu não vou ficar falando muito sobre eles. Mas, então, é, quando se promove, portanto, é, esse, esse é, é, processo de aquecimento e, portanto, de mudança climática. Nós corremos o risco eh, de alterar as condições de vida de, a tal ponto que a gente interfira em grandes eh, áreas do planeta. Né? Vale citar alguns exemplos. O, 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 hoje nós, nós convivemos de maneira muito, muito direta com eh, o, a possibilidade de sabanização da Amazônia. Né? Eh, por mudança climática, aquela floresta tropical ela deixa de ter condição de, de viver como ela sempre viveu, e é, as árvores vão morrer, e aos poucos isso aquilo vai se transformar num grande cerrado. Né? Da mesma forma, nós temos a possibilidade de desertificação da Caatinga e de partes do cerrado, por falta da, de, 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 de condições de manutenção daqueles ciclos que vinham correndo lá há milhões de anos. Né? É, ainda na, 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 no. no num outro ambiente extremamente importante, que são os mares, né? a mudança de temperatura das águas, que é. é, é o, o mar é responsável por espalhar a temperatura é, é, pelo planeta todo, ele pode mudar ou interferir em correntes marítimas e correntes é, a, aéreas, né? alterando as condições de vida no continente. E mesmo. É, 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 dificultando o funcionamento dos, dos oceanos, que são responsáveis por 70% do oxigênio que a gente tem disponível na Terra. Né? Então, são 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 é, conexões é, bastante importantes e de escala muito elevada, e que interferem diretamente na biodiversidade do planeta. Mais ou menos isso, e nós estamos à disposição para continuar a conversa. Júlio, obrigado pelas considerações, e é interessante todo esse. Esse é referencial quando você fala de ciclo, de biomas, de, de biodiversidade, e sentindo como que tudo é tão. É, funciona tão bem, é tipo um relógio, né? E quando tem alguma interferência do homem quando você coloca, acaba que isso Exato. desarranja um pouco e, e muita gente ainda fala que não acontece, né? E... Bom, vamos ouvir aqui agora a Maria Emília para sua fala inicial. Boa tarde a todos. Quero agradecer à Escola do Legislativo pelo convite, dizer que é um prazer, é uma honra. É, eu gosto especialmente desse projeto do, do, do Parlamento Jovem. Eu acredito, né, que é um, um modo da gente aproximar os estudantes das discussões mais candentes do país, né, e de se compreender como cidadão, como sujeito do mundo para interferir na, nas políticas. Né, enfim, para estar aí presente como um sujeito inteiro de direitos, de deveres e de responsabilidades. É, nós vamos falar de um assunto muito complexo. Né? Por mais que a gente fique aqui a tarde toda falando, a gente corre o risco de ser raso, né, de ser reducionista. Dizer, ainda ser mal entendido em alguma coisa, né? ou, ou mesmo ter alguma divergência entre as nossas avaliações sobre o, o efeito estufa, o aquecimento global e as mudanças climáticas. É, eu escolhi para poder abordar esse assunto contar alguns casos. Professor gosta de contar caso, o professor pensa narrando, e eu acho que os estudantes também estão muito acostumados com esse tipo de conversa. Né? Eu sou professora, é desse lugar que eu falo, então eu escolhi conversar sobre alguns é, eventos extremos que nós estamos vivendo, trazendo inclusive alguns dados. Para gente estar tá avaliando o que está acontecendo. O primeiro caso que eu quero contar, é, vocês devem estar tá se lembrando, foi noticiado no país todo, que no ano passado, em agosto, meados de agosto, no auge da crise do, do, das queimadas na Amazônia, é, São Paulo teve um dia que virou noite às três horas da tarde. É, era uma manhã fria, né, com uma pressão atmosférica baixa. É, a temperatura variava em torno de 13, 15, 17 graus. Né, São Paulo é muito grande, depende das regi da região de São Paulo, do microclima, né, que é um outro conceito que a gente podia estar tá falando. Mas amanhã era fria e naquela tarde. Airou sobre São Paulo uma névoa escura de 30 quilômetros. E, a princípio, pôde-se pensar que estava formando uma grande tempestade, porque realmente teve uma precipitação, estava fraca durante o dia, o dia nublado, é, e mais à noite já tinha expectativa de é, chuvas mais torrenciais. Mas é, o que chamou atenção foi. Porque escureceu mesmo São Paulo de acender luz, farol, né, é, durante o dia. E a grande discussão era o que estava acontecendo em São Paulo, por que daquela névoa escura, daquele tamanho, naquela extensão. A, é, dois pesquisadores de São Paulo, um é, é a professora Pérola Vasconcelos, ela é doutora em química e ela é pesquisadora do, do Instituto de Química da USP. É, tanto ela quanto o professor Marcos Buqueride, ele é diretor do Instituto de Biociências da USP. Ele é inclusive uma das pessoas que participou do, da, da escrita de um dos relatórios do IPCC que eu falo depois. É, os dois pesquisaram, analisaram a chuva que caiu em São Paulo naquele dia, e o, o professor Marcos é, relata que tinha um cheiro forte de, de, de queimada né, de material fuliginoso é, na água. E nos dados pessoais de arquivos da, da professora Pérola. O, o jornal noticia que teve acesso a esses dados e que ela falava da, da observação da, da identificação de uma substância química chamada reteno. O, o reteno é uma substância química gasosa que é, é emitida por material lenhoso, ou seja, de origem de biomassa, isso significa que esse reteno não teria vindo, por exemplo, de uma queimada de cana-de-açúcar, que é muito comum em São Paulo, que não é um material lenhoso. Né? Apesar de já estar proibida e... Sim, mas ocorre, e... né? E ocorre quando, queimadas, ocorre... essa época ocorre queimadas em todo o país. Então, é... foram observadas imagens de satélite, né? de deslocamento de massa de ar da Amazônia, e vejam que a Amazônia está, a, a, da Amazônia à cidade de São Paulo, qua, quase 4 mil quilômetros, né, isso. e aí a gente pergunta assim, como é que esse reteno foi parar na atmosfera, e como é que essa atmosfera, formada naquela zona de convergência do Atlântico Sul, foi deslocado e precipitou em São Paulo, e o que, que a gente aprende com isso, né, é, eu vou me estender um pouquinho mais nesse caso, porque eu acho que vale a pena a gente tirar algumas conclusões dele. Primeiro, esse clandestino reteno que viajou incógnita foi pego em São Paulo por análises químicas. Ou seja, nós temos conhecimento científico, né? Não é só esse, vários, para poder analisar gelo, quantidade e tipo de, de substâncias gasosas e de efeito estufa que estão presos em geleiras. Nós temos hoje já um grande avanço científico e tecnológico para poder mostrar as evidências das modificações climáticas a partir dessas ações humanas no planeta. É, então, esse clandestino foi pego em São Paulo e ele nos disse: olha. Teve queimada na Amazônia, essa queimada que aconteceu tão longe, ela tem efeitos no restante do país. E, não, e, e olha que a Amazônia tem uma grande reserva de CO2 que está ali nas árvores que cresceram por muitos anos. Então, na medida em que você corta, essa grande quantidade de CO2 é lançada na atmosfera e ainda que não seja. A grande quantidade de água que é evaporada pelas árvores da Amazônia, essa é a evapotranspiração das plantas, né? junto com o aquecimento das águas do mar é, que se encontram nessa região, formam o que eles chamam de verdadeiros rios voadores. Né? E eles então se deslocam e precipitam em lugares diferentes do país, o que vai dizer para nós: é, não, não estamos dizendo que a Amazônia seja o pulmão do mundo, mas que ela tem um, um importante papel, que ela desempenha um papel significativo no controle climático, no regime de chuvas de todo o país. É, então, é, o que eu queria dizer com esse primeiro caso é que o que os olhos não veem, o coração sente, né? E o reteno estava lá para denunciar que isso é verdade. Um outro caso que eu queria contar para vocês, eu vou ser mais breve neles agora, porque eu gastei mais tempo no primeiro. Foram as tempestades que aconteceram esse ano, né? Nesse verão, começaram no final do ano, e em toda a região sudeste, São Paulo, Rio de Janeiro, Espírito Santo. E Belo Horizonte, sim, está vivendo, continua vivendo um verdadeiro dilúvio. Né? A gente, quando eu falo que a gente nunca viu, né? é, eu tenho 60 anos, e tem 60 anos que vêm sendo feitas é, estudos da, da, históricos, né? de, da série histórica das grandes precipitações de chuva no país. Né? E começaram a partir de 1960. Então, de 10 em 10 anos, é, conta-se qual, qual o número de precipitações que ultrapassaram os 80 milímetros. Porque 80 milímetros de chuva já é muito. Quando passa de 100, já está chovendo demais. E nós tivemos esse ano precipitações de 117 milímetros em 3 horas em Belo Horizonte. Né, que foi aquele dia. Que virou um caos, inclusive na região mais nobre, região centro-sul de Belo Horizonte. Era esperado é, 300, era esperado 100. Desculpa, era esperado 117 milímetros. Naquele mês choveu três vezes mais. Foram 309 milímetros milímetros, o que é maior em volume em 112 anos, segundo o Instituto de Meteorologia. É, então, acima de, de 100 já é alto. Naquele dia choveu 117 milímetros e choveu por três horas ainda. É, às vezes, o que, é que acontece com as chuvas? Elas, elas se distribuem é, de uma forma mais regular ao longo do ano. Quando a gente fala de, de efeitos, é, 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 esses efeitos intensos por ocasião do aquecimento global, por consequência do aquecimento global, né, aí nós já estamos falando então de, de efeitos extremos. E que estão se repetindo com muito mais frequência. Então, se nos 30 primeira, primeiro anos, primeiros anos, 60, 70, 80, a precipitação que, que ultrapassou os 80 milímetros foi 3, 5 e 4, nas três últimas décadas foram hum. 9, 9 e 14. Ou seja. É muito alta a frequência de altas precipitações que nós estamos tendo agora, é... e um outro evento também que assustou esse ano foi o, a temperatura, as altas temperaturas na Antártica. O que, que aconteceu lá? Né? Que nós já estamos ouvindo falar das geleiras, né? Que estão sofrendo já um processo de degelo, de erosão muito rápido. Mas esse ano, o, o, o continente frio estava mostrando o quê? Uma temperatura de 19 graus, 20 graus, né? teve dois dias consecutivos, né? em torno de 20 graus. O pinguim estava comprando ventilador. Né? É, e. Um, um professor da Universidade Federal do Rio Grande do Sul, professor Francisco Aquino, ele pesquisa lá e ele está levantando a possibilidade de uma relação entre a redução da camada de ozônio que está acontecendo lá agora, né? Um buraco. Isso está reduzindo o buraco na camada de ozônio. E nós estamos vivendo então, em consequência, um aquecimento naquela região com consequências nas enchentes aqui. Porque aquele aquecimento está empurrando a uma atmosfera mais fria de uma outra região da Antártida no sentido do sul para o sudeste do Brasil. Esse encontro de massas, massas quentes, de massa fria, né? É, provoca, então, grandes enchentes, grandes precipitações. Aí a gente diz assim, mas bom, quem sofre com isso, né, a humanidade vai sofrer com isso, quem está sofrendo com isso? Está sofrendo as populações mais pobres. Está né? sofrendo quem? A periferia, quem mora às margens dos rios, quem não tem as suas casas construídas com mais segurança. Né? Enfim, é, a, a questão do aquecimento global, ele. Precisa levar a gente a pensar nessa desigualdade que está instituída no mundo, nessa desigualdade planetária, né? porque as pessoas que vão sofrer mais são essas que têm menos acesso é, é, aos bens materiais, à infraestrutura, à saúde e etc. Um último caso, né? se é possível a gente falar mais um Sim. pouquinho. Né? É, eu queria comentar sobre um, uns dados que saiu agora, recentemente, acho que é da semana passada, sobre a análise de satélite que foi feita na China, na região onde o, ah, impressionante o, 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 vírus, o vírus, o coronavírus, é, começou e se instalou de uma forma é, é, mais significativa. Né? aquela região, as pessoas foram colocadas em quarentena muito rapidamente, com isso diminuiu a atividade industrial, diminuiu o deslocamento, a movimentação dessas pessoas é, por automóveis e transporte público, né, a base de combustíveis fósseis, e com isso a mancha de gás de N2O, de óxido nitroso, que você falou, né, que cobria aquela região, ela se desfez rapidamente. Em outros anos, também, quando comemora o, o Ano Novo Chinês, acontece um aumento nela e depois ela vai diminuindo. No caso desse ano, ela diminuiu muito rapidamente e coincide com esse momento em que há uma desaceleração, né, no uso. Na, na produção industrial e, portanto, no consumo de energia e, e no retorno, então, desses gases para a atmosfera. A gente pode conversar no, no, no debate, mas eu acho que é muito importante a gente falar das controvérsias, né? Eu trago esses casos para falar de evidências empíricas que nós estamos vivendo já, né? Eventos eventos climáticos extremos, esses que ultrapassam aquilo que a gente já conhecia, né? Ou acontecem com uma maior frequência e com uma maior violência. Às vezes a gente acha que quando fala de aquecimento global é porque está ficando mais quente. Aquecimento global tem sim uma produção maior de calor, sendo Circulando no planeta, mas com isso nós poderemos ter também lugares com frio mais intenso. Do mesmo jeito que tem as tempestades, as grandes tempestades, nós podemos ter seca, como você estava falando, inclusive com o aparecimento de áreas desérticas, no caso, por exemplo, do nosso aqui, do país, né? do Nordeste, né? é uma área que pode vir a sofrer com secas. E quando a gente fala então desses eventos. É, extremos, nós estamos falando tanto no sentido do, do excesso de calor, muitas noites de calor intenso que leva a problemas de saúde grave, né? perda de biodiversidade, como você está falando. É uma das coisas que eu, eu mais me preocupa hoje tem sido as notícias da perda da quantidade de insetos que estão circulando, que estão disponíveis no planeta. Então nós não estamos nem falando só da diversidade dos insetos, mas da quantidade de insetos que existiam e que está existindo. E esses insetos são responsáveis, eles são muito sensíveis à variação climática, e eles são responsáveis muitos deles pela polinização das plantas. E isso produção vai resultar em quê? Produção de alimentos. Redução na produção. É. Na produção. Então eu queria falar um pouco sobre esses casos, esses eventos. E aí, a gente conversa mais um pouquinho. É, podemos, então, Sim. abrir para a <laughs> conversa, para o debate. Claro. Maria Emília, agradeço, primeiramente, a sua fala. Esses exemplos sempre são muito bem-vindos, né, porque é, ilustram né, toda essa, essa problemática que a gente está vivendo. E já tem várias perguntas chegando aqui de, oh. do interior, uhum. e, e uhum. eu vou já. É, passar e vamos cobrar o seguinte: eu faço a pergunta e cada um de vocês, é, até para poder atender todos os, os que perguntam, né, sejam mais concisos, né? mas uhum. cada um vai ter a oportunidade de comentar esse tema. Lembrando que o público-alvo do Pensando em Minas são os jovens, como você bem disse. Então, é, essa fala é muito dirigida aos jovens, mesmo que estão e que vão trabalhar essa temática durante todo o ano. E a primeira pergunta é do Gleison Marques, que é coordenador do Parlamento Jovem Varginha. Ele coloca o seguinte: Dentro da questão da biodiversidade, não podemos deixar de lado a questão da proteção animal, visto como exemplo a possível extinção das abelhas e suas consequências. Isso. Aquilo que você acabou é. de falar dos, uhum. dos insetos, né? Como incentivar e engajar os nossos jovens em ações e atitudes locais e pontuais? que, consequentemente, possam ser somadas na busca do, do bem comum. Nosso foco deve ser as crianças e jovens, para que tenhamos adultos conscientes da proteção da biodiversidade. Vamos começar com, com o Júlio? Bom, é, a, a preocupação, a pergunta, vem é, encaixando aí na, na última fala da professora. Né? E eu estou vendo ali o, o símbolo do Pensando em Minas, que me lembra um monte de... de, de Bichinhos em torno da lâmpada, né? Coisa que é a gente não vê mais hoje em dia, até na roça a gente vê pouco, né? É, que demonstra a redução dessas populações e a preocupação dele é bastante séria com o, os polinizadores, né? É, com, anima com insetos que estão deixando de, de, de ocupar o espaço que naturalmente sempre ocuparam. É, a principal medida... A gente tem que pensar nesse momento com relação a essas populações, é, é, com relação ao, ao uso de agrotóxico, Não tenho nem dúvida. O está também chamado pelo, pelo, pela turma do, do campo de, de defensivos agrícolas. Eles sim defendem a, a, as plantações de determinadas pragas, mas eles atacam ou, ou interferem na vida de diversas outras populações, né? Então, lembrar que eh, nós temos um sistema de, de fiscalização baseado eh, eh, no uso do receituário agronômico. Então, eh, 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 vamos dizer, ah, temos que proibir o uso de agrotóxicos? Não é bem assim. Né? Nós temos uma agricultura convencional que, que utiliza, que depende eh, dessas tecnologias, mas eh, nós temos que trabalhar sistematicamente. Para melhorar a, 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 o tipo de recomendação que é feita para a utilização desses, desses agrotóxicos, é, selecionar né, é, moléculas que intervenham mais diretamente sobre polinizadores e tentar é, eliminá-las, né, eliminar o uso delas, e é, estimular né, cobrar do governo uma fiscalização no uso. Na verdade, o máximo que a gente tem hoje é uma, uma, uma supervisão relativamente superficial sobre a, a recomendação, receituário agronômico, mas a fiscalização no uso, a orientação do agricultor, é, ela ainda é parca. É, e, e se a gente for para o outro lado, na verdade, temos que fazer trabalhar na redução de agrotóxicos e estimular né, o, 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 a agricultura agroecológica com, sem a utilização de. De, de, de químicos e também de, com redução de, de, de adubos nitrogenados. Isso, né? isso tudo é importante para isso. Esse... É, eu, eu queria completar. Porque... Mas você está pegando também essa questão do, do, do que é importante. Será que como jovem Fê, podem... É né? Eu queria pensar um pouco isso. Porque a gente sabe que o, e... <laughs> o efeito dos agrotóxicos é imediato e nós estamos vivendo uma situação no país alarmante em relação à quantidade de agrotóxicos que estão autorizados e que são proibidos no mundo inteiro. Né? Eu acho que, felizmente, existe já uma ética ambiental global que irá pressionar o país no sentido de voltar atrás nisso, senão nós não conseguiremos nem vender os nossos produtos. Então, é, eu acho que é um caminho que terá que rapidamente ser revisto. Mas eu queria pegar na coisa dos jovens, porque às vezes as coisas para estão tão distantes da gente. Né? Não sou eu que defino os agrotóxicos, não sou, eu não mexo com isso, eu não gosto de mas Vamos pensar assim: olha. O jovem, ele não só o jovem não. Nós, humanos, contemporâneos, somos muito consumistas. né Nós vivemos numa sociedade do descarte. A gente todo dia quer trocar uma, botar uma roupa nova ou um celular que, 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 que tem mais... Uh, Recursos do que o outro e, né, e chega ao, ao cúmulo, como eu presenciei há pouco tempo, de querer trocar as pedras da entrada do meu prédio, porque aquelas pedras estavam fora de moda. Nossa. É, eu acho um absurdo. Imagina quanto você destrói a natureza arrancando pedra para fazer um piso e depois. Então tem isso até casa agora. Fica fora de moda co, por conta do material que foi usado na produção daquela casa. Então, eu acho que nós, desde criança, a gente precisa de agora começar a pensar num mundo sustentável com menos consumo, com redução de lixo. Né? Uma, uma coisa interessante, por exemplo: na Dinamarca você tem a quantidade de lixo que você pode descartar por dia. O saco é um saco. É, uni, é, é, Uniformizado é o mesmo padronizado e ele tem a, a marca de onde é que você vai pôr o lixo e amarrar. Se você pôr acima, o lixeiro não vai levar e você vai receber uma carta de advertência. Seu lixo passou daquilo ali, você não tem como descartá-lo porque você tem uma medida de lixo que pode ser descartada por dia. Eu vivi isso com a filha de meu ex-orientador de doutorado que mora lá. Né, e a gente rindo e falando como que nós vamos fazer agora com o lixo. Né? Como é que nós vamos contrabandear lixo agora para dispor dele? Como é que faz? Então, eu acho que tem essas coisas né, que, que são coisas que os jovens podem fazer. Né? A primeira coisa, é não ficar descartando o, o, o as coisas que compram. Tem uma, uma lógica hoje do descarte, do desapega, desapega, desapega eu acho que essa, inclusive, é uma fala que a gente precisa de pensar nela, não é desapega, não, mas se minha calça tá boa, por que, que eu desapego e para poder comprar uma outra, para jogar no lixo, isso vai gastar tinta, mão de obra, água, algodão, e algodão vai jogar mais agrotóxico, enfim, né? então, a outra coisa, os veículos, né? o Brasil estava num caminho de investir numa fonte, em fontes alternativas de energia com biocombustíveis, nós somos pioneiros na produção de álcool a partir de cana. Né? E do motor flex. E do motor flex, olha, né? uma coisa bem brasileira: flex. Pode ser <laughs> álcool ou gasolina. Foi realmente uma inovação na tecnologia de carros. E nós voltamos à estaca de estar tá brigando e discutindo petróleo e, e ainda dando, entregando. O nosso petróleo, nessa confusão toda, vivendo essa semana uma grande crise causada também por conta de petróleo. Né? Então a gente pensar que essas questões de clima são questões globais e, portanto, elas sem demandam fronteiras. sem fronteiras, portanto, elas demandam o que? Acordos globais e comportamentos locais. locais e individuais. Cada um importa nessa conversa quantidade de água, os banhos demorados, né, é, os lixos sólidos que são descartados na água, é, o, voltamos no Brasil agora a queimar lenha para fazer para fazer comida, né? Quando eu disse que as questões ambientais, elas, as pessoas mais pobres, né, que sofrem de maior desigualdade, vão sofrer mais, é nesse sentido, veja, essa pessoa que não tem o gás, ela vai cozinhar como? Está cozinhando com a lenha. Né? E a gente sabe que a lenha produz muito mais gases é, que são nocivos para a saúde, inclusive do ponto de vista respiratório, como para o ambiente. Essa questão do petróleo, né, que é com os jornais hoje já discutem baixar o preço da gasolina e hoje tem uma discussão num desses jornais para o pessoal parar de abastecer com álcool que que, que é um combustível que a gasolina, mais, é gasolina mas que a gasolina vai ficar mais barato mas tem toda uma preocupação nessa questão do próprio mercado né uhum. só, só só pegando Sim. aí varginha né está numa região produtora é, de café né é, é, no sul de minas né? sugestão procurem é, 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 interferir junto com Junto aos seus, seus pais, irmãos e, e amigos, para que eles revejam as quantidades de agrotóxicos utilizados nas lavouras de café. Né? Estimulem ou procurem comprar o café de, de orgânico uhum. Ou, uhum. ou agroecológico. É. Né? Nós atitudes, já temos né? essa alternativa Sim. hoje em supermercados. Isso né? é uma Bom. sugestão direta lá para a Barginha. Uma outra pergunta que vem de né? bar, da Stephanie Ubar. Coutinho. Dona da Mata. Isso, ela inclusive ela coloca aqui que é super fã da fanpage do Parlamento Jovem no Facebook, né? E ela fala o seguinte: Boa tarde, participei do Parlamento Jovem no ano passado e vou participar também esse ano. Sabemos que a questão ambiental só é ressaltada quando algum desastre acontece. Atualmente o Estado de Minas Gerais está sofrendo fortes consequências com as chuvas inesperadas e a mudança climática parece incontrolável. Além de tudo, falamos muito em crescimento global. Quais outros fatores podemos considerar, considerar como causadores dessas mudanças? Ela está falando de clima, de aquecimento, a temática. Né? Quais outros fatores podemos considerar como causadores dessa mudança? Bom, se a gente pensar em termos de biodiversidade, que na verdade tem praticamente todos eles têm relação com, com o aquecimento global, né? com as mudanças climáticas. Mas é, nós temos que pensar em especial com a substituição da, da, da vegetação nativa por, por é, monoculturas. Né? É, nós temos que pensar em desproteção né, sistemática que nós temos feito das nossas, é, nossas áreas de recarga hídrica, ou seja, áreas responsáveis por é, infiltração da, da água no solo para abastecer nossas nascentes. Né? É, e, e, e a, a sistematicidade de, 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 de uso é, de produtos como o como, como, como nós, bom, nós temos, já falamos, agrotóxico, entre outros. Né? Mas é, é, tudo isso tem uma correlação bastante direta com a, a, as mudanças climáticas, porque todos esses processos que na verdade é, desprotegem a, a, a biodiversidade, e, na verdade, eles retroalimentam a, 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 as, as, o aquecimento global por meio de emissão de gases de efeito estufa. Né? Então, nós estamos é, crescendo. Eu, eu acho que tem uma coisa que, que é importante falar: é do desflorestamento. Né? Quando você começa a expor a, o, o Sol. solo. Né, você tira a cobertura vegetal ou você amplia muito a área asfáltica, né, é, você além de diminuir a drenagem do solo, né, tem uma coisa que acontece: é que vai haver uma variação na reflexão da energia que foi absorvida no, no planeta. Né, essa, como o, o Júlio explicou anteriormente. Essa energia que provém do sol, né? Ela aquece essas moléculas que estão aí na, na, na atmosfera, né, Do planeta. E parte dessa energia ela vai ser captada pelo solo e vai ser refletida de volta, né? Então quando você tem uma área com baixa cobertura vegetal, a reflexão é muito maior, porque é como funciona como deserto, hum. né? Nós temos esse clima no, ambi, no no planeta, porque as nossas noites não são tão frias e os dias não são tão quentes por conta do que a gente chama de gás estufa. Agora, se a gente não tivesse esse gás, né, para poder esse cobertorzinho, né? Nós teríamos Dias muito quentes e noites muito frias, porque a reflexão seria muito intensa, né? É, agora, quando muda a reflexão, a quantidade, por exemplo, você pegar a Antártica, que tem uma grande quantidade de gelo, né? Aquela área branca toda vai produzir uma reflexão também muito grande, ser é chamado de albedo. Então tem vários fatores: é, inclinação do sol, incidência solar, é, inclinação da, da, da Terra, né, incidência solar. É... Tem fenômenos de, de variação de pressão, de relevo, de temperatura. São é um conjunto de fatores, de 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 fatores contribui que pra... contribuem para esse aquecimento global. Né? Agora, quando a gente está falando desse efeito, nós estamos falando essencialmente, como o Júlio também falou no início, de um incremento que é produzido a partir da ação humana. E por isso que a gente está tá mais no comportamento humano. Sim, né, nos an é efeitos antrópicos. É. Tem uma pergunta muito interessante que chegou do Guilherme Patrick Lopes, de Bocaiuva, e que vai falar justamente dessa relação entre um o, o mercado e a sustentabilidade. É até interessante essa preocupação vindo de um estudante, eu queria que vocês comentassem o seguinte: ele coloca, boa tarde, é o meu segundo ano no Parlamento Jovem, sou de Bocaiuva e quero perguntar. Quais estratégias usar para conscientizar moradores da zona rural que não têm a mente aberta e como entender que a mente capitalista da, da agropecuária, é, entender essa mente capitalista da agropecuária para propor mudanças que irão diminuir os impactos desse tipo é, na economia do, do nosso meio ambiente? Então ele faz essa questão do... Abrir a mente, né, do caso do... <laughs> educação ambiental é algo que é, é fundamental, né? É, e Inclusive é, é foco de poucos programas de políticas é, públicas. Né? É, isso que nós estamos fazendo aqui hoje é, de alguma maneira, educação ambiental. Sim. É, então o que ele precisa fazer em Bocaiúva e todo mundo tem que fazer no Estado inteiro, no mundo e no Brasil e tudo mais, é ter paciência e falar e conversar e apresentar dados e discutir, né? É, e não se, não se, não se acanhar, não, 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 não é, ficar quieto no seu canto porque eu estou muito bem, não está, né? É, todo mundo precisa ir a campo, nós precisamos voltar a ter meio ambiente como uma uma questão importante dentro do Brasil, né? É, é, eu digo que as políticas ambientais hoje praticamente morreram. É, hoje, nossas, nossas políticas ambientais, elas é, vêm para é, facilitar a conversa é, entre quem está quem na atividade produtiva e o governo para facilitar a produção, mas não com foco no, na, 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 na proteção, na conservação ou na preservação ambiental. Né? É, na medida que a gente perde essa referência e, o, e a política de meio ambiente, ela passa... Né, de um ator que ativo, né, uma, uma, uma força ativa para a conservação, ela passa a ser um mero instrumento de, de ajuste legal entre o setor privado e o governo para permitir a produção a qualquer custo, vamos dizer assim. Né, nós perdemos um braço né, e daí a pouco vamos perder uma perna. E muitos, só cumprimentando, uhum. recentemente eu vi uma discussão até no Congresso Nacional, que é a política é um espaço né, para discutir conflitos, mas parlamentares falando assim: não, que não tem nenhum problema. Um falando da questão de agrotóxico, do, do veneno e tal, outro falando: não, vai seguir direitinho o receituário, o agrotóxico tem um limite para ser usado. Ou seja, tem sempre uma, uma pressão muito grande nessa questão do mercado, né, Maria Amelie? É. Uhum. É, eu Esse assunto me é muito caro. Eu acho que esse dava para fazer assim, uma outra roda de conversa. porque a, Por causa da complexidade dele e, e eu acho que da urgência de fazer essa discussão. Bacana demais essa questão que ele colocou. Por quê? Primeira coisa, a gente tem que perguntar assim, quem é o campo? Com quem que nós estamos pensando em fazer esse diálogo? Porque tem um campo do, agronegro, do agronegócio, né? Da monocultura, do latifúndio, da grande produção de, de, de gado hoje. Né? Nós temos o maior rebanho exportador do mundo. O maior rebanho é da Índia, né? mais. Mais, bois mais do que pessoas no Brasil. Sim, e que produz de 240 a 500 litros de gás metano por dia. Multiplica isso pelo nosso, pelo nosso rebanho. Por cabeça. Por, por cabeça para poder ver qual que é o arraso que nós estamos produzindo, investindo né? E na multiplica pra, por 30 para saber quanto equivale em termos em CO2. de CO2. É, mas, mas o que eu queria dizer é o seguinte, quando ele fala do campo, a gente tem que pensar que tem esse extrato do agronegócio, né, que está é, muito bem representado no Congresso, né, é, são donos de mandato, é, de políticas e de, de investimentos poderosos né, no país. E nós temos também aquelas pessoas que ficaram morando no campo, né, apesar de terem perdido suas terras ou vivendo em terras muito pequenas, mas que tem um saber ancestral muito potente, poderoso, para a gente resgatar técnicas alternativas de produção agrícola sustentáveis. Né, e que muitas cooperativas, muitas é, é, famílias né, já produzem hoje, tem uma produção agrícola importante baseada em agroecologia. É, então, quando a gente fala como conversar com eles, nós também, eu, eu acho assim, que tem um povo que a gente precisa de conversar com eles no sentido de aprender com eles. Hum. O que, é que vocês já faziam? O que, é que os pais faziam? Né? É, qual, como é que produzia isso aqui sem veneno? Né? É, e a outra discussão, aí eu acho que ela não é no campo da explicação científica, porque a questão que move é a economia, né, que aí são com os grandes produtores, né, os, os, os ruralistas, né, é, que ele, eu acho que eles, inclusive, tem muitos deles, sim, têm informação e têm compreensão. Né, do, do problema ambiental, inclusive eles têm muita preocupação com a, com a extensão de casos de câncer que eles associam, por exemplo, aos venenos mas que eles usam na fazenda deles. Então eles muitos têm consciência assim de que tem alguma coisa ali que, que não está muito bem, que não está muito de acordo, que está errada, mas é o que move o negócio dele. E, então eu acho que aí é um outro nível de conversa. Com as pessoas do campo. Né? Bom, se me permitir, só pegando o ah. gancho da, da professora Maria Emília, é, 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 vamos pensar o seguinte: primeiro, dado. Né, o que você estava falando dessas desse, pessoas que tem, ficaram e têm conhecimento ancestral, é, o, o nome está né, cada vez mais escasso na boca dos brasileiros, mas é da agricultura familiar Sim. que nós estamos falando. É, Minas Gerais é o segundo estado no país em termos de número de agricultores familiares e o censo de 2017, agropecuário, aponta em torno de 500 mil estabelecimentos em Minas Gerais, num, é, é, num, num total de 600. 500 mil da agricultura familiar, ou seja, elegíveis como agricultores familiares, e formalmente nós temos mais de 300, em torno de 350 mil estabelecimentos já formalizados como agricultura familiar que são os mais propensos a utilizar técnicas ah, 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 ancestrais ou, ou, ou que não utilizam ah, ah, os, os venenos ou os químicos da, da agricultura convencional. Né? E aí tem uma conexão muito importante que é, muito, ah. é acho que tem muito a ver com a questão da juventude e do das políticas públicas que é, é virar um, pelo menos uma parte da ciência e tecnologia, é, para observar né, e capitalizar para a produção técnicas ancestrais, entender como é que funciona, é, como, é que, como é que se fazia e por que, que se fazia, uhum. né, e a, avançar também no, no, nos, nos instrumentos tecnológicos para reforçar. Uh, uh, técnicas ou modo de produção isso. agroecológica, porque isso se faz com informação. Se eu não tenho um veneno para matar tudo quanto é besouro que me aparece numa uhum. cultura de feijão, eu tenho que monitorar isso e agir de maneira uh, homeopática, seja do jeito que for, uh, de, de forma preventiva. Né? Então eu preciso de tecnologia. Então o, o sistema de ciência e tecnologia. É, é, ele hoje muito focado na, na produção industrial em larga escala, é, nós precisamos voltar ele para o desenvolvimento de tecnologias é, sociais, de, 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 de modos de operação é, mais é, focados na, agro, na, na agroindústria, na agricultura familiar né, e na produção de, de, em pequena escala, que na verdade é quem abastece a mesa do brasileiro Exatamente, eu oh. ia falar disso. Não, tem uma coisinha mais que eu precisaria falar desse <laughs> assunto, se eu não posso deixar. Ah. Olhem onde vocês moram, que tipo de produção agrícola que existe ao redor. Né? Por exemplo, eu sou do Triângulo Mineiro. Lá o que, que tem? Tem soja, tem algodão, tem milho. Cadê a comida que põe na mesa que você acabou de falar? Aquela comida de verdade que a gente come todo dia, né? Então acho que esse é um jeito interessante de abordar Eu, esse assunto. Próxima, Olha no então. seu entorno, é. vê o que está que sendo produzido lá e como é que isso é produzido. Na verdade, Maria Emília, <laughs> você está caminhando na linha da próxima pergunta. São várias estão chegando aqui. Isso é muito bom. É do Jaime Santos que é professor de Ponte Nova. E que sempre atuou junto às edições do Parlamento Jovem, ele fala o seguinte: como sensibilizar os alunos, principalmente no que se refere às ações locais? A pergunta é com esse foco, né? Para que o debate de um tema que geralmente é tratado ou resulta de consequências em consequências globais, quer dizer, como trazer esse debate para a escala do município ou da região? Uhum. Comentar mais Só, isso? só, só te, te dar um gancho, né? É pensar global e agir local. Isso. O isso. Entendimento do sistema, de, de, das correlações e a ação local. Porque no sistema, no, no Parlamento Jovem, são 110 cidades, como eu falei, então cidades do interior, cidades pequenas, né? E o professor preocupado com isso, né? Como que aquele estudante naquela cidade menor pode agir nessas temáticas que são tão amplas, né? É, eu acho que essa que eu acabei de falar agora, que eu acho que é muito importante, Isso. mapear essas culturas e os modos de produção. E, inclusive, registrar esses saberes para que eles não fiquem perdidos, né? porque muitas dessas pessoas são expulsas das suas terras ou elas abandonam. Né? E, e eu acho que tem aí sim uma coisa, que, na, principalmente nas escolas, com os estudantes, é de valorizar a produção local daqueles produtos que não são tão bonitos. O que não são tão bonitos, né? Uma, uma, um pepino onde foi que foi produzido com agrotóxicos, a hora que você cortar ele não tem ali dentro uma lagarta. Tá? E aí o que qual que é a, a, a reação mais imediata tá estragado joga fora e aquilo vira lixo né é, eu, eu tenho aprendido hum. que a gente para conseguir um reequilíbrio Ambiental, em terrenos que já foram muito degradados, a gente tem que plantar para a gente e para as pragas, chamadas pragas, né? Porque elas vão comer um pouco, nós vai vamos sobrar. comer, o, vai sobrar para nós, né? E a gente não vai precisar de botar veneno. E aí, aquilo que é chamado de praga, vai atrair o predador que se alimenta dela e eles vão então começar a restabelecer um equilíbrio. Então acho que é muito importante junto com o professor de biologia compreender a cadeia até alimentar, compreender os ciclos desses de, de bichos e plantas, né? De como é que é, é, varia o crescimento deles, como você estava falando com as fases da lua, com as estações do ano, né? É, eu descobri há pouco tempo que o meu milho lá na, no meu sítio estava dando praga por um tipo específico de praga que estava uhum. comendo, porque eu plantei ele fora de hora. E aí eu fiquei pensando assim, gente, deve ser por isso então que o ciclo desse gafanhoto, que estava lá comendo o meu milho, ele é um ciclo que acontece numa época mais tardia. Né? Então, eu perdi o tempo de plantar, eu plantei fora da época. Então, são saberes ancestrais. E isso é muito importante o professor, junto com os estudantes, mapear, discutir, ir atrás das produções que já existem, divulgar, enfim, é uma disputa de quê? De narrativas, de discursos, de modos de vida. E, Maria Emília... E, isso, isso eu vou comentar, porque eu acho que <laughs> co conecta ali, e é uma experiência pessoal em... É, eu, eu convivendo com a Zona da Mata enquanto estudava em Viçosa, é, a população é, de lá, do, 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 da zona rural, né, é, sexta-feira todo mundo se preparava e preparava a terra para plantar alho. Sexta-feira hum. santa. Sim. Na Sexta-feira santa. E o diabo, por que, que isso acontece na Sexta-feira santa? E como um grupo de estudantes, nós fizemos plantio na Sexta-feira santa. E o resto que sobrou fomos plantar duas semanas depois. O que foi plantado duas semanas depois não foi colhido, porque a, o, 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 o fungo da, da, da ferrugem acabou com alho. E o que nós plantamos na Sexta-feira Santa, ele foi colhido antes do início do ciclo do fungo. Sim. Que é no início das águas, lá no, no final de setembro. Né? É, no início de setembro. Então, esse é um, um, um conhecimento típico né? Uhum. Do, do, da população local que já conhece o ciclo de umidade e portanto é, relaciona talvez não relacione com fungo mas relaciona que o, o, o sabe que plantado na semana santa na sexta-feira eu colho se eu plantar é. depois eu não colho e é interessante é. que a gente pode discutir o que é verdade o que é mito né quando você fala de fases da lua, de se é bom plantar nessa lua ou na outra, a, a ciência tem hum. explicações para isso, né? De como é que funciona a subida da seiva na planta, a decida, uhum. em função da atração da lua e, e dos corpos, né? Da lua e da terra. Do corte e do bambu. Do por corte exemplo. do bambu, para poder não no, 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 no encarunchar. No e aí vem toda, depois, uma série de, de, de perguntas que os estudantes ficam muito curiosos, né? Ah, então cortar cabelo também influi, né? É, enfim, tem uma série de perguntas a sobre ciclos, a lua. Né? Nasce mais crianças na, na, na lua cheia ou na volta da lua? Nasce mais menina na lua cheia? Enfim, é uma conversa muito bacana e é uma conversa que nos permite falar de ciências. Né? E eu acho que nós estamos vivendo um Bom, momento que a tem gente precisa falar de ciência. Uma outra pergunta que vem do Luiz Fernando, que é estudante de Bocaiuva, que ele indaga a importância da conscientização, a que se refere a uma notícia que ele viu no Facebook de que em 2060, grande parte do Brasil será um deserto. É, e eu emendo essa pergunta com uma reflexão do Ricardo, que é da Escola de Legislativa, que é um dos coordenadores. É, da Escola de de Ponte Nova, que ele fala o seguinte, como orientar os jovens a buscar informações confiáveis a respeito de mudanças climáticas e, e proteção da biodiversidade. Já que na internet e nas mídias sociais existem muitas informações é, contraditórias e alarmistas, porque a gente vê tanta coisa, né? Então essa pergunta é interessante. Primeiro o estudante de bocaio que fala que aqui vai virar um grande deserto, daqui é. a 40 anos vamos então, ter que andar olha, de camelo aqui. E o professor que, que mostra como a questão de Facebook, que, que vocês, é, é. como especialistas, né? eu, eu ouço muito uma frase dentro da minha casa que na medicina como l'amour, nem jamais nem toujours. É. Na medicina como no amor nem nunca nem jamais. É, eu acho que clima também é isso. Né? A gente, quando pensa em efeitos climáticos, nós estamos falando de quê? De eventos complexos, né? é, multivariáveis e vão influir nisso. Nós temos modelos sofisticados com o advento do computador a gente, e, e, e com estudos, inclusive, de, de situações afastadas do equilíbrio porque clima é isso, né? É, muito sofisticados e que nos permite fazer prognósticos que vem acertando, infelizmente, né? Então nos traz essa preocupação. Né? Mas eu não acho que a humanidade vai Desaparecer por conta de efeitos climáticos, mas eu acho que muitos pobres irão e que a gente irá desenvolver um outro modo de vida completamente diferente desse. Nós teremos outros tipos de planta e nós vamos ter que investir muito em ciência e tecnologia. Enfim, é um mundo novo, muito aberto, muito enigmático e que eu acho que a gente precisava. De ir mais devagar com esse andor, porque esse santo é de barro. Ah, comentando então sobre. Eh, acho que a Olá, professora está tá, tá correta, né? nós temos que estar tá abertos a tudo e observando e, e tentando atuar. Mas eh, veja só: se eu penso de fato que eu tenho um efeito eh, já disparado né, sobre as florestas tropicais. Né, comentava com a professora antes de entrarmos no ar que um estudo que li essa semana já indica que a, a, o grande sumidouro de carbono que seria a Amazônia no, na década de 90 é, tende a, a já não é né, já já reduziu a, a floresta já reduziu sua capacidade de absorção de de gases de efeito de estufa é, a um terço do que era possível em 90 e, ao mesmo tempo, ela tende, é, pelos modelos que estão fazendo estudo dela e das, das florestas africanas, a deixarem de ser sumidouro dentro de 30, 40 anos. Quer dizer, nós estamos num processo extremamente acelerado de uhum. desastre. Limite, né? Nós não sabemos nem se já ultrapassamos limites que é, é, impediriam o retorno, né? É, vale considerar que em termos de gases de efeito estufa é, o último ano em que se bateu o recorde de emissão sabe qual foi hum. 2019 né? talvez em 2020 é. a gente não é. a gente, a gente até mude é, um pouco essa curva né, é, por conta do coronavírus e da redução da, da, das emissões no mundo inteiro por, por conta da paralisação é. econômica é. que o, o, a, a epidemia está tá causando mas Sim. veja bem Desde 1750, nós não tivemos um único ano que em que é, tivéssemos emitido menos do que o, do que o posterior. Uhum. Né? Batemos recordes, de um outro... e o último foi 2019, nós estamos no início de 20. Né? Então, o processo de, de crescimento das emissões ainda não foi nem paralisado, muito menos a paralisação das emissões ou, ou, ou um processo de redução delas, né? Então a, a responsabilidade das novas gerações é, é, é cada vez maior. Né? O legado que as nossas, a nossa gerações está deixando para a próxima é um legado é terrível né? é, que eles vão ter que sofrer bastante para tentar mudar alguma coisa. É possível então, em termos de, de ação global que é o, o nosso amigo de Bocaiuva, se não me engano, Isso, é esperto. de fato, ao longo da vida dele, veja boa parte da Amazônia, da, da Amazônia é, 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 transformada em savana ou cerrado, e ele veja ainda é, o, o, uma parte importante do Nordeste se transformando em deserto. Uhum. Mas é, o que, que ele pode fazer? Hoje, ele pode fazer todos esses, esses atos de ação local, como nós temos citado aqui alguns exemplos, mas ele pode também é, é, interferir. Uh, por e-mails, por mensagens, por participação, participação cobrando política, do, né? do, dos representantes políticos é assim, claro. uh, uma, uma posição mais firme a favor da, da, do controle da emissão de gases no Brasil e no mundo. O Brasil era um, era um grande player uh, a, a favor da, do, do, das políticas de redução de emissão uhum. né? e, nos últimos dois anos, ele passou para o lado contrário ele está tentando fazer gol, contra uhum. né? esse é o papel que nós queremos do nosso país uh, no mundo né? e aqui dentro mesmo uh, uh, com des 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 desmobilização de aparatos de fiscalização ambiental ou nós queremos um país com uma postura diferente então uh, uh, quem vai editar isso vai ser a atuação desses jovens frente Dessa às geração, políticas né? e, e, e mesmo né? como políticos no futuro tem aqui mais é, duas perguntas. Já nós já estamos com uma hora e quinze de programa, Eita, então o olha, tempo está tá passando voando, muito. mas é bom. Significa uhum. que a discussão está tá fluindo bem, que a gente está passando rápido o tempo, né? O, o coordenador do Parlamento Jovem de Embed, de Minas, o Edmo Sales, coloca a seguinte questão: o manejo de solo dentro dos municípios e grandes cidades. Deve ser mais fiscalizado pelos órgãos competentes, uma vez que o mesmo interfere ativamente no clima, contribuindo para o desequilíbrio da fauna e flora local. Não só o manejo, mas uh, o tipo de ocupação, né? Porque quando ele fala manejo, nós estamos falando de gerenciamento uhum. uh, do uso do solo. Isso significa que você está uh, uh, agindo bem, com conservando o solo, conservando a água, uh, estratégias de, de, de retenção de matéria orgânica, retenção de água para infiltração, não deixar ocorrer erosão e tudo mais, isso é manejo de solo. Hum. É, mas é, considerando que nós temos 853 áreas urbanas com milhares aí de distritos, né, que são também áreas urbanas, nós temos que tomar um cuidado muito, muito, muito mais elevado do que os tem hoje com o tipo de ocupação que se faz, né? É, a gente está vendo aqui em Belo Horizonte é, a cada chuva que seja de, de 117 ou, ou de seja um, de 30 isso. milímetros, né, é, uma avenida é, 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 inunda tudo. Por quê? Porque nós impermeabilizamos todas as encostas, fizemos avenidas sobre os cursos d'água. Cobrimos os cursos? Cobrimos e, os cursos é, né? Não tem onde a água ir. Então caiu nas encostas, ela desce e vai. vai, vai, vai uhum. não, não adianta, não tem obra que, que se cobre da prefeitura, do Estado, do país, do, do governo federal, que resolva essa situação, a não ser. O manejo mesmo de infiltração. Então, em vez de falar em abrir mais uma grande galeria dentro hum. na, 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 na Avenida Vilarinho, nós devemos estar falando num programa de revisão da ocupação de todas as encostas daquela região, de tal forma a permitir a retenção e infiltração de água no solo. Né? É, então, no, no, no... são aspectos importantes. Eu vou voltar na coisa do, do, da zona rural. Um grande problema que nós temos de solo é de compactação de solo. Sim. Com a criação de gado. É né? uma coisa que eu aprendi, não tem tantos anos assim, é que existe perda de solo. Né? E que a perda, perda de solo no imensa. país é imensa. Hum. Né? Então, acho que essa é uma outra conversa <laughs> boa de se fazer, porque a gente acha que solo não perde. tá né? indo embora em, em, em milhares de toneladas, em, em centenas de toneladas por hectare por ano, eh, e esses estudos, eu não tenho os números para citá-los. Mas é, isso eu tenho uma... já participei do, do Conselho de Solo de Minas Gerais, já é, desde a universidade estou acompanhando isso do sul, aqui do sudeste, e os experimentos são é, algo assim de, de, de deixar a gente de queixo caído né, da quantidade de solo que é, vai para dentro dos rios. É, os principais efe, é, é, causadores disso são manejo de solo agrícola, né? É, com erosão laminar, né, quando não se, se permite a erosão laminar, e a, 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 o manejo de estradas vicinais, né, estradas rurais. As estradas rurais são um imenso canal de é, é, escoamento de solo né, e nós é, já temos técnicas de estradas ecológicas mas são é, mais caras do que simplesmente passar e uma proposta. Pode causar bossoroca também, né? Bossoroca, laminar, todos os tipos. Uhum. Né? É, então, a, a, a cuidado com o solo é um negócio... O é, solo é, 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 ele é formado é, com um prazo muito extenso. Então, na medida que a gente perde esse solo, a gente nunca mais vai repor, né? não vai conseguir restaurar ele mais. Então, a, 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 e, ele fala a, que de... e ele provoca a, a, o assoreamento dos rios, o assoreamento de lagoas e represas né? e, uh, principalmente, dos estuários dos rios, que está matando de a, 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 a esses, esses, essas grandes áreas de, de, de mangue, né? uhum. que são as áreas, inclusive, responsáveis uh, pela sustentação da, das florestas azuis, que são a, as áreas de alga uh, perto dos estuários dos rios nos mares, né? que são responsáveis por 70% da emissão de oxigênio. Porque o, o oceano aberto em cima de areia, lá no fundo do mar, ele não produz oxigênio nenhum. Quem produz é a, essas áreas a, a densamente habitadas, com muito mais biomassa do que no, no, no continente. Bom, estamos é, já caminhando para o final do programa, mas eu tenho mais duas perguntas, eu quero fazê-las. mas né? Isso, mas antes ressaltando, me pediram para comentar. Que os jovens do Parlamento os Jovens do Córrego de Bom Jesus estão assistindo ao vivo, estão reunidos ah, assistindo ao vivo eles. aqui a, a, a live, né? Hum. E assim como fizeram na semana passada, e vão fazer depois uma oficina temática sobre esse tema aqui. né? Bom. Outras cidades estão assistindo: Orofino, Capelinha, Fronteira dos Vales, Malacacheta, João Pinheiro, são algumas das cidades que estão participando aqui e acompanhando esse debate que está tá muito rico. Eu vou fazer então mais duas perguntas para podermos encerrar o debate. Certamente daria para ficar aqui a tarde toda conversando e é, e, e é preocupante, né, isso, Essas falas assim, mas acho que é importante, né? A primeira é do Daniel Caixeta ele não fala de onde é. O programa é aberto, né? E fala o seguinte: eu estava vendo um programa certa vez sobre queimadas e que elas podem criar uma camada impermeável e o solo não consegue absorver água isso pode ter sido as influências das enchentes em Belo Horizonte por exemplo esse caso é muito específico né então uhum. quando você fala de queimada agrícola é, realmente como é que você faz como é que você faz telha você pega barro e bota no, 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 no forno na caieira. Né? então se você tem uma temperatura muito intensa no solo debaixo é, de, de, de uma floresta que está é, sob incêndio, você pode sim ter uma, uma formação de lajes e, de imperme, impermeáveis. Mas a, a própria, como a professora citou, a própria é, a prática da aração, né? é, é, ele, a professora Ana Primavera, que Deus a tenha, é, sempre falava isso, né? a, a, a movimentação de, de aração convencional forma, é, permite o escoamento de argila fina e forma uma laje que impede a, a, a infiltração, né? É, então, não é especificamente esse caso, mas diversas possibilidades hum. de, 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 de é, impermeabilização, inclusive, por exemplo, é, na, na, área, na área urbana, se, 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 se faz demais, é, vou é, cimentar meu terreiro. Ora, bom, deixo o terreiro é, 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 com capacidade de infiltração, convive com a terra, que é muito mais saudável do que viver num, num ambiente todo cimentado, né? É, então, você tem realmente essa possibilidade, mas ela não é a única e nem é a, a, a mais, mais frequente para dificultar a infiltração de água no solo. Eu vou uhum. fazer uma pergunta agora para Maria Emília, a última aqui, mas pode comentar também, Júlio. É do Gleison Marx, lá de Varginha, já tinha feito uma pergunta Sim. anteriormente. Ele per coloca o seguinte: Nós já não conseguimos há algum tempo perceber a divisão exata das estações do ano. Essa percepção é verdadeira? E qual a influência negativa disso? Difícil. Difícil. É, eu acho que a gente não percebe porque nós estamos perdendo o, o, o hábito de, de ver o mundo, de olhar o mundo, de olhar a natureza, né? de prestar atenção. Agora, realmente, nós já desenvolvemos técnicas que nos permitem, por exemplo colher milho o ano inteiro não tem que observar a, a lua o alho não deve estar tá colhendo só aquele que plantou na sexta-feira da Paixão já tem um Nossa, alho fungicida. modificado que tá geneticamente até chegando aí, né? isso Ou com fungicida esse mata. com fungicida a, e a, etc a, a, né terrugem. então eu acho que a, a, as estações estão elas não são bem definidas no Brasil né o nosso clima desde já acho que vale Dizer isso, né? No, no hemisfério sul, elas são muito mais, é, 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 vamos dizer, elas, elas se misturam muito mais do que no, no hemisfério norte. Isso, então tem essa dificuldade, né? Por conta do lugar que nós estamos no planeta. Mas, enfim, se a gente vê ou não vê, é questão, de novo, de educar o olhar, né? E até para estranhar aquilo que a gente não vê, né? Por que, que a gente não está vendo? Vou fazer uma pergunta aqui para ele, para ele pensar sobre isso. Aqui na, na região de Belo Horizonte, eu não, não posso dizer em todos os, os lugares do estado, nas regiões do Estado, o Estado é imenso, hum. mas ah, em Belo Horizonte, nessa região metropolitana, é, no ano de 2020 não aconteceu o veranico. O que é, que é o veranico? O veranico uhum. é, um, é um período dentro de janeiro, que é em torno de 10, 15 a 20 dias, sem chuva. No meio da estação chuvosa, a precipitação para e é o momento em que se colhe feijão, o momento em que se faz as práticas e dependem de, de, de solo seco, né? ou de, de menos água na, na, na terra. Esse ano, o veranico simplesmente não aconteceu. Houve chuva o tempo inteiro. Isso é uma, uma alteração. É, que quem conhece o veranico e sabe que ele é sistemático e acontece em tal período, observou. Quem nunca soube disso, nem percebeu. Só uhum. disse: estava ah, chovendo mais é. Mas é, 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 como é que isso interferiu? Por exemplo, eu vi culturas de feijão sendo perdidas porque não houve veranico. Estava pronto para colher, não parou de chover, feijão brotou dentro da vagem. Uhum. Perdemos alimento, perdemos uh, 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 todo o trabalho de cultivo e tudo mais. É, por conta de uma, de uma variação climática que não estava previsto na estação do verão. Olha só, né? Assim pode ocorrer com outros fenômenos que é inesperável é. e não aconteceram eu, eu, mais. Eu queria, se acho que nós estamos encerrando, Sim. né? Já caminhando para o encerramento. Eu até peço que, que... É, nesse encerramento que deixem uma mensagem é, para os jovens, né? Que vão discutir essa temática de mudança climática e proteção à biodiversidade. É. Não, eu, o que eu queria dizer é que os estudos do clima eles são muito jovens no mundo né? nós precisamos de, de foi preciso desenvolver conhecimento de física, de biologia, de química, de geografia para a gente começar a pensar no clima então além dele, do, do, dos estudos do clima beber nessas áreas disciplinares, nós ainda lidamos com um fenômeno complexo, né, que é cíclico. Né? Nós, dizer que a, a, o ambiente, que o planeta não possa atingir um equilíbrio climático daqui a 100 anos, não é verdade? Pode sim. Agora, o que nós estamos dizendo é que as consequências podem ser muito dramáticas e nós não sabemos em que patamar essa nova estabilidade vai aparecer, uhum. né? Então nós temos que ter muita responsabilidade e aí lembrando inclusive a, encicla, a encíclica papal, né? Lembrado o cuidado para nossa casa, né? pensar o planeta como a casa de todos e como responsabilidade de cada um. Muito bom. Uma mensagem final aí, Júlio. Eu só retorno ao que nós já discutimos, né? para os jovens especificamente, a importância de se dedicarem a entender o contexto global das mudanças climáticas e a sua relação com a biodiversidade, água e tudo mais, né? e se ocuparem pessoalmente de atuar localmente, né? atuar na sua comunidade, atuar na sua casa, com seus parentes, com seus amigos. E isso é fundamental, sem esquecer do raciocínio e da atuação global. Local. global. Pensar local, pensar global e, e agir localmente. Local. Muito bom. Bom, antes de finalizar, é, lembrar que os alunos de Embed Minas, eles ficam chateados conosco, também estão reunidos assistindo ao vivo, né? E, um abraço para os alunos de Minas. Bom, então encerramos mais uma edição do programa Pensando em Minas. É, agradecendo todos aqueles que, que participaram, comentando que esse programa estará disponível na página é, do Facebook do Parlamento Jovem, então estará à disposição para ser acompanhado, e também no canal do YouTube da Assembleia. E como é, dissemos, o mês de março é dedicado a essa temática ambiental que foi escolhida pelos próprios jovens, que é interessante, que mostra preocupação com esse tema e, e é importante isso. E por isso. Ainda esse mesmo, no dia 17 de março, na próxima é, semana, é, teremos um programa de práticas sustentáveis e desenvolvimento econômico. Na verdade, é dia 18 de março, quarta-feira, tá? De manhã, às 10 horas. Então, práticas sustentáveis e desenvolvimento econômico. E no dia 25 de março, uma outra quarta, o último programa encerrando a série, que vai tratar de recursos hídricos e saneamento básico. Então é isso, agradeço a presença dos dois Obrigada. e tenho certeza que essa discussão foi muito produtiva. Obrigado. Obrigado.